Olha aqui, ó, a verdade é que a crônica esportiva tem um teste a cada Olimpíada, porque nós somos da crônica futebolística, entendeu? Mas na Olimpíada você tem que entender de trocentos esportes, e isso é para pouca gente, tipo Orlando Duarte ontem e tipo Álvaro Paes Leme. É uma grande mala, é um container, mas ele sabe de todas as modalidades esportivas, não é mesmo, Lu? Sim, Ele trabalhou aqui, trabalhou com a trabalha gente na durante Band, ele é anos maravilhoso. aqui. E Oliveira Andrade, Claudemir de Oliveira Andrade, o Urso Panda, ele é o cara mais alegre da história do rádio e da televisão. Ele ri Michael C. Você, qual foi o seu momento aqui mais especial, né, Igor? Qual dos quatro programas? Ah, Olha a máscara. é, gostei disso. Botou uma banca aí. Olha, cara, o Melhor. Valadares, o Ricardo Eu fiquei Valadares. achando que o melhor momento era quando caiu o seu salário, porque tu ganhava bem aqui, hein, rapaz? Já ganhei muito, graças a Deus. Conseguiu guardar? Olha, essa casa aqui gosta tanto de mim que outro dia saiu em Brasília um resultado de um processo que aconteceu num terceiro tempo aqui, que eu dei um pau aí num cara do futebol de salão e tal, e ele processou a Record e a mim. Aí o jurídico da Record me ligou: só, tem uma má notícia pra você, perdemos lá em Brasília, 180 conto. Isso aí daí, então você tem que dar 90 e nós damos 90. Eu falei: pô, tá legal, me dá a conta aí que eu vou fazer. O juiz decidiu, tem que aceitar. Meu Dona Neves, nós já pagamos. A Record pagou os 90, entendeu? Não é pelo valor, não, mas aspecto simbólico, eu achei maravilhoso. Agora, eu tenho um site chamado modéstia.com.br. Agora, você numa televisão de esporte, eu tive ao mesmo tempo, agradeço até o Flávio Rico, o Daniel Castro, que falaram quando eles publicaram que eu viria aqui hoje falar com você. Eu tive quatro programas ao mesmo tempo. Você tem um aí, Malemar. Eu tinha quatro. Eu tinha quatro. Eu tinha um Roleta Russa quinta-feira, nós ganhamos cinco quintas-feiras do Silvio Santos, do Show do Milhão. O Silvio tirou o Show do Milhão do ar e nunca mais voltou. Eu tinha o Roleta Russa, que era um sucesso, o Terceiro Tempo Domingo, que era o maior recorde de audiência e principalmente de faturamento. Debate-bola na hora do almoço foi um negócio espetacular. E uma vez que eu estava aí fazendo essa programada toda de esportes, no entanto, o Datena saiu daqui, o Zé Luiz Datena saiu, não sei se ele foi para a RedeTV ou para o Bandeirantes. Aí eu passei a fazer o Cidade Alerta também. Resultado, passei a dormir na Record. Aí o Valadares escreveu em três páginas que ele fez na Veja comigo: é o único jornalista que sai de casa domingo cedo e volta sexta-noite. Entendeu? Então foi realmente um negócio maravilhoso que aconteceu aqui comigo. Eu jamais vou esquecer e sou muito grato a todas as emissoras nas quais eu trabalhei, desde a Rádio Rural de Muzambim, porque a gratidão é a primeira virtude do homem, base de todas as demais. O senhor gostou dessa? Eu achei bonito. Hein? Vou gravar aqui. Ah, decora, foi você falar que é decorei. tua. Vamos ver, bota aí os momentos do Milton Neves. Estamos de volta, Cidade Alerta pela Record. Que horas são? 17h44. Vamos começar agora mais uma roleta russa. Back Central, Luiz Felipe Scolari, pelo tape que eu te mandei lá, hein? Eu quero te amar, eu quero beijar, eu quero apertar, eu quero botar no meu coração. Essa gatinha cheia de emoção, let's go! Olha o que eles escreveram no asfalto. Obrigado, TV Record. Obrigado, a TV Record, de coração. E veja, querida Eleonora Pascoal, faltou um D no Record aqui embaixo, mas sobra, sabe o quê? Solidariedade. É o terceiro tempo, vamos aplaudir. Seu Milton, seu Milton. Não, mas foi demais, viu? Eu jamais vou esquecer, foi um negócio espetacular. Porque eu sou um cara do rádio. E eu entrei na televisão graças a Johnny Saad e Jota Ávila no programa Super Técnico, que marcou época, e graças a esse programa que eu vim para cá, chamado pelo Denis Munhoz e pelo Bispo Gonçalves. Entendeu? E realmente foi um negócio que eu nunca vou esquecer aqui a Barra Funda. Eu sou grato a todos os veículos que me contrataram. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.